Agora é fim do dia. Você vê a galera toda terminou de esquiar. E aí rola tipo um marshmallow. Ai, e aqui também a gente tomando vinho, tem várias outras coisas pra comer. Ó. Toda a galera aqui de visão. E fica a galera reunida, tipo, conversando. Isso aqui é o paraíso. Não sei o que pode ser melhor do que isso, juro. Olha essa montanha. Esse barulho do busão tá atrapalhando um pouco aqui mais. Mas um outro dia espetacular. Cara, é a melhor coisa do mundo. E nada é melhor do que fazer snowboard. E cada vez melhor. E é isso, um brinde.